também, viu? Pronto, né, gente? Já passou aí 5 minutinhos. Vamos iniciar a nossa aula, né? Quem for entrando vai pegando já o bonde em caminho, né? Então, boa tarde. Espero que, né, estejam, todo mundo esteja com saúde, com disposição para iniciar mais uma semana, né? Para vocês, a semana está iniciando hoje, né? Porque ontem foi o nosso planejamento, certo? Planejamento, pessoal, ele é assim de suma importância, certo? Vocês ganham essa folga, né? Mas os professores, eles estão buscando estratégia, certo? Para melhorar cada vez mais a aula, para que o aluno, ele tenha o gosto de assistir a aula, certo? E uma aula bem planejada, bem elaborada, dá esse gosto, né, de assistir a aula, ok? Então, hoje eu vou iniciar, pessoal, com um vídeo, certo? Falando sobre os nossos sonhos, sobre as dificuldades, né, que todos enfrentam, né? Todo mundo enfrenta dificuldades, todo mundo tem aquele sonho. Mas muitas vezes você acha que é muito difícil, muitas vezes você acha que você não vai conseguir, certo? Alcançar aqueles sonhos. E sonhos, certo? Realmente é muito difícil. Eu tenho um sonho grandioso, eu tenho um sonho que realmente vai, né, puxar muito de mim. E muitas vezes eu quero desistir no caminho, certo? E eu tenho que ter cuidado para as pedras, as dificuldades, os obstáculos, né, que tiver no meio deste sonho, no meio do caminho, não faça com que eu venha desistir do meu sonho, certo? Por quê? Porque a partir do momento que tem aquele obstáculo, que tem aquela dificuldade, muitas vezes eu tento desistir, certo? Eu tento fraquejar, achar que é muito difícil, certo? Então vamos seguir em frente, vamos passar por cima dessas pedras, ok? Então vamos lá, eu vou colocar o vídeo e vou perguntar a vocês se vocês estão escutando, tá certo? Se você estiver escutando, você já coloca aí no chat. Sim, tia, estou escutando. Vocês estão escutando? Porque eu parei agora, eu só preciso do retorno de vocês, se vocês estão escutando ou não. Coloquem aí para mim, gente, no chat. Que bom, muito bem. Então, vou começar do começo de novo, certo? Era só isso que eu queria saber. Mas
Gostaram, gente? Que vocês podem falar sobre essa pedra? O que é que vocês acham, certo? E essa pedra, ela significa o quê? Essa pedra significa o quê, gente? Pedra no nosso caminho significa o quê? O que é essa pedra? A pedra aqui, pessoal, que eu estou falando, certo? Eu estou falando sobre a pedra dos obstáculos da nossa vida. O obstáculo, ele não vem, certo? Para parar, para você desistir, para você achar que não vai dar certo. Não. A pedra é para dizer que você é forte. E quem desiste é fraco. O forte nunca desiste. O forte nunca deixa, certo? Que a pedra atrapalhe os seus sonhos. Que a pedra faça com que você desista dos seus objetivos, do seu sonho, dos seus desejos, certo? Não. A pedra. Ela veio só para mostrar que você é bem mais forte, certo? Que você tem determinação para vencer, que você é capaz de realizar os seus sonhos, os seus objetivos, certo, gente? Alguém gostaria de falar? Isabelle? Tem as duas Isabela Ferreira e Almeida. Quem gostaria de falar? Alguém gostaria de falar alguma coisa? Isabela Ferreira? Não, Isabela, tu gostava tanto de falar. Isabela Almeida? Não, então vamos começar, né? Vou começar fazendo a frequência, tá certo?
Começa fazendo a frequência, tá certo? Aí vocês habilitem o microfone e falem, tá certo? Número 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Presente, 11. 11, 13, 14, 15, 16, 17, Presente. 17, 18, Sim. 18. Presente. 19, 20, 21. Gente, faltando muito aluno. Vamos lá, né? Vamos seguir nossa aula. Ok? E hoje, pessoal, eu vou conversar com vocês um tema assim de importância extrema, certo? Só vocês estão visualizando, gente? Vocês estão conseguindo visualizar? Sim? Certo. Estão visualizando, né? Então vamos aqui. Coloquei em PDF, gente, porque tem aluno que não consegue baixar no documento normal, certo? Por isso que eu coloquei em PDF, tá bom? Vocês agora estão conseguindo visualizar direitinho? Hoje nós vamos trabalhar bem-estar emocional, certo? Vocês estão observando aí o que é o bem-estar emocional, pessoal? Para vocês, o que é um bem-estar emocional? Na opinião de vocês? Oi? O que é o bem-estar emocional? Vocês estão conseguindo visualizar, né? Então vamos lá. Como eu passei para vocês, né, eu passei um vídeo, certo? Falando sobre os nossos sonhos, nossos objetivos. E aqui, né, depois desse vídeo, eu trouxe aqui para vocês a palavra sucesso, certo? Essa palavra sucesso, vocês estão observando que gira-se, certo? Seis palavras que leva ao sucesso, certo? Tem seis palavras que gira em torno do nosso objetivo, que é o nosso sucesso, certo? Primeiro, eu tenho que pensar, certo? Eu tenho que pensar o que eu quero fazer da minha vida. Eu tenho que pensar o que que eu quero para minha vida. Depois que eu pensar, eu tenho que planejar.
certo? Eu tenho que planejar, eu tenho que estudar, eu tenho que buscar, certo? Esse sucesso. Depois que eu planejar, eu tenho que tentar. Ah, tia, mas é muito difícil, certo? Mas eu tenho que tentar uma, duas, três, quatro, várias vezes. Porque vai ser muito difícil. Vai ter muitas pedras no meu caminho. Vai ter muitos obstáculos no meu caminho. Então, eu tenho que tentar, certo? Eu tenho que fazer. Eu tenho que tentar. Eu tenho que tentar, tentar, tentar e tentar. Tenho que fazer. Ai, mas não deu certo. Eu vou fazer de novo. Ai, mas não deu certo. Eu vou continuar fazendo até chegar ao meu sucesso, até chegar ao meu objetivo, certo? Até realizar o meu sonho. Então, o que eu quero é que vocês realmente tenham na cabecinha de vocês essas seis palavras. Pense, planeje, tente, faça, passe de novo e continue fazendo até chegar ao seu sonho, até chegar ao seu sucesso, até alcançar a sua vitória, certo? Jamais, jamais desistir no meio do caminho, jamais fraquejar, certo? Então é interessante que eu tenha sim esse olhar voltado para o meu sucesso, esse olhar voltado para a minha vitória, para os meus sonhos, ok? Esse é o foco, não é o nosso objetivo. Alcançar o sucesso, certo? E esse sucesso, ele está no caminho da felicidade, certo? Então, para alcançar o sucesso, eu preciso ter, eu preciso que nunca me falte felicidade, sabedoria, coragem. Digam aí outras palavras, pessoal, que nunca pode faltar para me conseguir o meu sucesso. Digam outras palavras. Eu já coloquei aí para vocês: felicidade, sabedoria, coragem. Diga outras palavras. Que outras palavras se encaixam aqui no caminho da minha felicidade? Eu coloquei que nunca nos falte felicidade, sabedoria, coragem. O que mais que não pode nos faltar? O que não pode faltar, pessoal, nessa minha caminhada? Coloquem aí mais palavras. Para alcançarmos o sucesso, que nunca nos falta, eu coloquei para vocês. Felicidade, sabedoria, coragem. Coloque aí outras palavras para mim, pode colocar no chat. Digam aí para mim o que é que não pode faltar também nesse meu caminho para a minha felicidade. Vamos lá, gente. Tem alguém aí na sala? Caráter, muito bem. Não pode nos faltar caráter. Exatamente, Isabel. O que mais, gente? Teve outra palavra aqui. Respeito, exatamente. Não pode nos faltar respeito. O que mais que não pode nos faltar? É caráter, respeito, paciência, sim, gente. Paciência de suma importância também. O que mais que não pode nos faltar? Olha, já temos felicidade, sabedoria, coragem, caráter, respeito, paciência. O que mais que não pode nos faltar?
Que outras palavras vocês... É, união, exatamente. Muito bem. Palavras sábias, certo, Isabelle? Palavras sábias. Então, vamos lá. Seguindo, né? Solidariedade, sim. Solidariedade também, ok? Então, vamos lá, né? Seguindo. E o que é realmente bem-estar emocional, tia? Vocês estão observando aqui que eu já trouxe imagem para vocês, certo? É, de felicidade, jovens na praia, pulando, feliz, né? Uma pessoa na natureza, respirando ar puro, certo? É, crianças brincando, né, com as borboletas, com a natureza. Então, vocês observaram que essas imagens, ela não precisa, certo? Ter uma frase, ter uma palavra para definir essa imagem. Não, não precisa. Só a alegria, a união, o alto astral, certo? Já fala tudo, certo? Ali já é tudo. Por quê? Porque você está vendo, você está sentindo, certo? Toda aquela emoção, aquela sensação, certo? Que a imagem está transmitindo, certo? Então, vamos lá. Bem-estar emocional. O bem-estar emocional é talvez o componente mais importante do bem-estar geral, certo? Além de afetar a maneira como nos percebemos e o mundo ao nosso redor, as emoções influenciam. Olha aí, gente. O que que as emoções, certo? Ela vai influenciar e muito. Como? Como nos sentimos fisicamente, nossa motivação para atender a nossa saúde, como comemos, nossa quantidade de exercício, como nos relacionamos com outras pessoas e com o mundo maior, com que intensidade e alegria nos envolvemos em nossos papéis escolhidos, como outros aspectos do bem-estar. O bem-estar emocional pode ser estimulado e aprimorado mesmo diante de mudanças e desafios. Olha aí, pessoal. O bem-estar emocional é ele que comanda todo o nosso desenrolar do nosso corpo, certo? Se você está bem emocional, certo? Você vai sim conseguir, certo? Almejar o seu sucesso, a sua vitória. Por quê? Porque você está de bem com você. E para me estar de bem, certo? Comigo mesmo, isso aqui influencia o quê, gente? Influencia os meus exercícios físicos, certo? Infelizmente, tem muitas e muitas pessoas que não querem fazer um exercício físico. Simples, gente, uma caminhada. Eu agora comecei a caminhar, tá o quê? Com os 20 dias. Pessoal, eu vou dizer para vocês. É uma mudança, sim, maravilhosa, certo? Você tem uma disposição, certo? Você tem uma coragem a mais. Você está de bem com você, porque você está cuidando do seu bem-estar emocional. A forma que você se alimenta, certo? Essa forma que você se alimenta, pessoal, é a história de comer besteira, certo? É, eu conheço tem um aluno, né, gente, que a merenda dele é só xilito. Eu, misericórdia, o que que um xilito vai com os benefícios do xilito, certo? Ah, tia, mas eu fico satisfeito com o xilito. Merenda xilito de manhã, merenda xilito à tarde, certo? Isso sim, pessoal, prejudica muito a sua saúde emocional. A forma que você está se alimentando, a forma, os seus exercícios físicos. Não precisa ir para uma academia para você fazer exercício físico, não, gente. Uma caminhada, você não vai gastar nada fazendo uma caminhada, certo?
É exercício em casa mesmo, você pode baixar vários aplicativos, você vai fazendo pouco a pouco. Outro exercício fantástico, pular corda. Olha aí, simples. E é fantástico pular corda, certo? Serve muito, muito, muito pular corda. Simples assim. Então, são esses tipos de exercícios, certo? Que vai fazer você ter um bem-estar emocional bem melhor. Ok? Agora, eu trouxe aqui para vocês emoções positivas e emoções negativas. A nossa vida, ela tem tanto emoções positivas, como também negativas. Ah, tia, mas eu só tenho emoções negativas. Não. Você tem os dois. O que não pode, certo? É você ficar só com a negativa, certo? Porque todo mundo tem essas duas emoções. A negativa e a positiva, certo? Mas, infelizmente, eu gosto de frisar na negativa. E não é bem assim. Para mim, estar de bem com a vida, estar de bem emocional, estar com o meu emocional favorecido para a minha pessoa, eu tenho que ter emoções positivas. Infelizmente, todo ser humano, certo? Vai ter sim essas duas emoções, tanto a negativa como a positiva. Vai sim. Eu não vou mentir para vocês e dizer que vocês só vão ter emoções positivas. Não. Eu, você, todo mundo tem as duas emoções. Só que o que eu tenho que fazer? A emoção negativa, ela tem que passar rápido pela minha vida. E eu tenho que focar nas positivas. Por exemplo, eu tenho aqui aceitação e tenho a angústia. Eu tenho que ficar com o quê, gente? Com a aceitação. Porque aquela angústia, ela vai o quê? Prejudicar, certo? O meu bem-estar emocional. Eu tenho afeto e a culpa. Eu tenho a alegria e a decepção. Todo mundo tem decepção na vida, mas também todo mundo tem alegrias na vida, certo? Eu tenho amor e tenho desespero. Eu tenho ânimo e tenho desgosto. Tenho bem-estar, mas eu também tenho estresse. Tem aquele dia que eu estou estressada, certo? Eu tenho a diversão, mas eu também tenho as frustrações. Certo? Eu tenho entusiasmo, mas também tenho a indignação, certo? Eu tenho a esperança, mas eu também tenho a ira, certo? Eu tenho a felicidade, mas eu também tenho medo. Eu tenho a gratidão, mas eu também tenho nojo. Eu tenho amor, mas eu também tenho a opressão. Eu tenho a motivação, mas eu também tenho as preocupações. Eu tenho a paixão, mas eu também tenho a raiva. Eu tenho prazer, mas eu também tenho rancor. Eu tenho a satisfação, mas eu também tenho tédio. Eu tenho a segurança, mas eu também tenho a tristeza e tenho a vergonha. Certo? Então, pessoal, eu trouxe duas tabelas aqui de emoções positivas e emoções negativa. E eu quero que vocês junte todas as emoções positiva, certo? E guardem dentro de si as emoções positivas, emoções que vai realmente ajudar o seu bem-estar emocional, certo? Ajudar a você viver melhor, a você viver com algo que vai lhe dar uma satisfação. Agora eu tenho aqui, vamos ampliar nossos conhecimentos. Como assim? Eu trouxe aqui seis perguntinhas, certo? Para vocês responderem, ok? Então vamos lá. A primeira pergunta diz o seguinte: qual a importância de sentir bem-estar emocional? Podem usar o chat, certo? Mas eu ia amar se vocês habilitassem o microfone. Qual a importância de sentir bem-estar emocional? Qual é a importância, gente, de se sentir de bem com a vida? Agora eu preciso da ajuda de vocês. Qual a importância
de sentir bem-estar emocional. Vamos lá, gente. Qual a importância de sentir bem-estar emocional? Quem pode responder essa questão? Vamos lá, gente, uma pessoa se habilita. Qual a importância de sentir bem-estar emocional? Como é que eu posso, certo? Me sentir? Qual a importância de se sentir bem, gente? Qual a importância de um debate desse na minha vida? Alguém poderia responder? Uma pessoa para responder? Qual a importância de sentir bem-estar emocional? Ela influencia, pessoal, na nossa vida, certo? É de suma importância, por quê? Porque influencia a vida do indivíduo, certo? Influencia a vida do indivíduo como um todo, certo? Você tem mais saúde, a saúde física, encara a vida de uma maneira mais positiva, certo? As pessoas que têm bem-estar emocional encara a vida de uma forma positiva. As pessoas que fazem exercício físico encara a vida de uma forma bem mais positiva. Então, certo? Qual a importância de se sentir bem-estar emocional? A positividade para com a vida, certo? Próxima pergunta. De que forma o bem-estar emocional pode afetar na saúde física das pessoas? Alguém gostaria de responder? De que forma o bem-estar emocional pode afetar na saúde física das pessoas? Existem doenças psicossomáticas, certo? Tidas como aquelas que têm origem de emocionar e afetam o corpo. De que forma o bem-estar emocional pode afetar na saúde física das pessoas? É o que realmente afeta, o que está no nosso emocional, afeta todo o nosso corpo. Então, prejudica muito todo o funcionamento do nosso corpo. O que demonstra que alguém sente bem-estar emocional? O que faz com que seja demonstrado por alguém, certo? O seu bem-estar emocional? É produtivo pensar positivo, são as pessoas que pensam positivo, sente-se bem consigo mesmo e com os que estão à sua volta. Então, alguém que demonstra bem-estar emocional é aquela pessoa que tem pensamentos positivos, certo? Que é sempre alegre, que tenta ajudar as pessoas, que tenta fazer exercícios físicos. Então, essa pessoa, ela demonstra ser uma pessoa de bem-estar emocional, sim. Certo? Quais os problemas que mostram que alguém não está em bom estado emocional? Eu posso falar. Eu posso falar pessoas negativas, pessoas que não têm disposição para fazer um exercício físico, pessoas que vê só o lado. Negativo das coisas, certo? Pessoas negativas, né, gente? Agora tem, você conhece iniciativas, projetos, campanhas que tratem desse assunto? Alguém aqui já escutou falar de algum projeto, alguma iniciativa de campanhas que tratem desse assunto? Né? Esse mês nós já estamos num desses projetos, né? No caso, Setembro Amarelo, nós temos também o Janeiro Branco, né? Então, isso aí tudo são projetos, né? Que ajudam, certo? A combater essa falta de bem-estar emocional. E a nossa última pergunta diz o seguinte: o que poderia ser feito para que as pessoas
pudessem aprender a buscar o bem-estar emocional, cuidar-se mentalmente, procurar ajuda profissional quando estiver passando por alguns problemas, conversar e buscar apoio da família e amigos com campanhas que mobilizem a conscientização de que o bem-estar emocional é uma coisa séria. Então, pessoal, eu diria que é interessante que a gente busque ajuda, certo? Busque ajuda. Realmente buscar o que você está precisando, ok? Então, vamos lá, gente. Esse material já está no Classroom, certo? O que eu quero que vocês façam, né? Como ninguém me respondeu nenhuma pergunta, não ia ter atividade para casa, mas agora vai ter sim, certo? Vocês vão responder essas 6 questões no caderno de vocês, certo? Vão tirar a foto e enviar lá, tá bom? Pessoal, não esqueçam de fazer todas as atividades. Agora, no quarto período, certo? Se eu não me engano, no mês de novembro, vai ter um dia só para o visto nos cadernos. Uma semana todinha, que nós vamos passar o visto nos cadernos. E esses vistos, ele vai ter um valor de 1 a 10, certo? Porque no quarto período não vai ter o simulado. Vai ser só os vistos nos cadernos, ok? Então, eu não ia passar a atividade para casa, porque ia ser um debate, mas como ninguém respondeu nada, certo? Vocês vão fazer essas questões, vão responder essas 6 questões, ok? E enviar lá no Classroom, ok? É lá, tá certo, gente? Então, tinha mais umas 2 perguntinhas, mas como ninguém quer responder, eu não vou fazer o desafio, ok? E eu termino com uma frase que diz o seguinte: você colhe o que planta, tudo. Não tem como enganar alguém sem ser enganado depois. Não tem como fazer alguém chorar sem chorar depois. Não tem como dar amor sem recebê-lo de volta. Tudo na mesma medida, tudo na mesma moeda. O universo é simples nos pagamentos. Ele não deixa divididas para trás. Ok, gente? Lindo, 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 né? Então, obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Certo? E até a próxima semana, se Deus quiser. Oi, gente.